preço baixo é com esse cara aqui, Fortunato Móveis. Vamos lá. É isso aí, Julinho. Essa caixa térmica da Bosch por R$ 59,99. Mais barato que aqui não tem, meu amigo. Olha esse conjunto de alumiarte, meu amigo. Com quatro cadeiras de alumínio. Por R$ 1.199,99. Moleza. Olha esse conjunto dobrável em madeira por R$ 329,99. Vem que tem aqui demais, meu amigo. E atenção para esta grande novidade, Fortunato Móveis, aqui em Taubaté. Linha completa Begel, refresqueiras, bebedouros, representante exclusivo. Isso aí, Julinho. Olha só a promoção do bebedouro Begel por R$ 499,99, meu amigo. Mais barato que aqui não tem. Vem que tem, que aqui é demais. Móveis para escritório, fabricação própria e o menor preço, a Fortunato Móveis em Taubaté. E tem muito mais, né? Isso aí, Julinho. Olha essa cadeira linda, maravilhosa, por R$ 599,99, meu amigo. Olha essa promoção aqui, por R$ 149,99. Vem que tem, que aqui é demais, meu amigo. Anote aí o endereço. Avenida Francisco Barreto Leme, 185. Pode ligar também o telefone. 3621-9696. Em breve, mais uma loja Fortunato Móveis aqui em Taubaté. É isso aí, na beira da duta, no caminho da sua casa.